Oi, amores, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, o vídeo que eu trouxe pra vocês é indicando pra vocês aí, né, máscaras capilares, tá? Que é muito cheirosa, que são bem cheirosas aí pra vocês que são enezadas usarem aí, principalmente, né, após os retoques de raiz, após a sua aplicação de ENE. São máscaras aí muito cheirosas, né, que tem muitas meninas que me pedem indicações de produtos cheirosos, de máscaras cheirosas, shampoo cheiroso, pra estar usando aí, principalmente naquele dia, né, que vai fazer a sua aplicação de ENE. Porque, né, o ENE, a gente sabe, né, que muitas meninas se incomodam com o cheiro, né, que ele deixa no cabelo, que é aquele cheirinho, né, característico de ferrugem, de ferro. Mas já tem um vídeo aqui no meu canal, tá, mostrando aí como eu lavo meu cabelo, como eu faço aí, né, os tratamentos que eu faço para não deixar cheiro de ferrugem no cabelo. Então, vou ver se eu deixo aqui para vocês, tá linkado aqui no box de descrição. Mas mesmo assim, né, tem aí aquelas máscaras, né, que são bem cheirosas, que são maravilhosas aí para você estar usando após os seus retoques de raiz, após a sua aplicação de ENE e também no seu dia a dia, né, um dia que você quiser usar, que você quer deixar seu cabelo aí bem cheiroso, bem hidratado, bem tratado, enfim, tá? São máscaras maravilhosas, mas lembrando, gente, que essas máscaras servem para todos os tipos de cabelo, tá bom? Não é só para quem usa ENE, tá? Serve para todos os tipos de cabelo, pra cacheadas, cabelos crespos, cabelos, né, alisados com outras químicas, enfim, mas elas são cheirosas, né? Então vai aí, né, favorecer para quem usa ENE e para quem não gosta aí do cheirinho de ferrugem, né, que muitas vezes o ENE deixa no cabelo, ok? Então eu espero muito que vocês gostem, tá bom? Então se você gosta desse tipo de vídeo, ó, já vai deixando aí o seu like, já se inscreva no canal para você que ainda não é inscrita, tá chegando agora, caiu aqui de paraquedas, se inscreve para você estar acompanhando todos os vídeos. Também me segue lá no Instagram, que lá eu posto sempre tudo pra vocês em primeira mão, ok? Então agora, sem mais enrolação, vem comigo. Bom, meus amores, a primeira máscara, né, que eu tenho pra mostrar pra vocês aqui é essa máscara aqui, ó, tá? Da Tresemmé, que é a hidratação profunda. Gente, essa máscara aqui, ela é muito cheirosa. Ela é bem cheirosinha, ela é assim, ó, bem consistente, bem branquinha. Gente, ela tem um perfume muito gostoso. E sim, esse cheirinho fica no cabelo. É uma máscara de hidratação. Ela é maravilhosa, gente. Gosto muito dessa máscara. Ela me dá um efeito aí muito bom de hidratação. E é maravilhosa aí pra você estar aplicando aí, principalmente após aí as suas aplicações de ENE, seu retoque de raiz. Enfim, gosto muito, gente. Ela dá um efeito muito bonito no cabelo. O cabelo fica muito bonito com ela, além de muito cheiroso. Então, é uma máscara que eu super indico pra vocês, tá bom? Para as meninas aí que usam ENE e quer deixar o cabelo bem cheiroso, bem hidratado, bem tratado. Enfim, essa máscara aqui é muito boa. Então, é a primeira que eu indico pra vocês aí, né? Meninas enezadas que querem aí produtinhos cheirosos. A segunda máscara que eu tenho pra mostrar pra vocês, que também é muito cheirosa, já mostrei ela aqui pra vocês no canal outras vezes. É uma máscara que eu gosto muito. Também uma máscara de hidratação. É essa máscara aqui, ó. Que é a Super Babazão da Novex. Tem resenha dela aqui no canal, tá? Ela é assim, a minha já está lá no fim. Gente, ela é muito cheirosa. Eu amo o cheirinho dessa máscara. O cheirinho dela fica no cabelo também. Então, é uma máscara que eu super indico aí para as meninas que usam ENE e querem aí produtos cheirosos. E melhor, né? Ela é baratinha. A outra da Tresemmé também que eu mostrei é baratinha também, não é cara, tá? Essa daqui, ó, ela me custou R$ 13 esse potão aqui de 1 kg. Mas eu sei que tem lugares que é mais caro, tem lugar que chega a ser R$ 18, R$ 17, enfim, varia muito aí. Mas em média aí não passa de R$ 20, né? Pelo menos aqui onde eu moro não passa de R$ 20. E é muito boa, gente. Muito boa, muito cheirosa, muito hidratante. Eu amo o efeito que essa máscara dá no meu cabelo. E eu gosto muito de usar ela também, principalmente após os meus retoques de raiz que eu ENEi. Então, é mais uma máscara que eu super indico pra vocês aí, né? Pra vocês, meninas enezadas que gostam aí de produtos cheirosos, para estar aí amenizando o cheirinho do ENE no cabelo. Gente, agora mais uma máscara que eu vou indicar pra vocês, que também é muito cheirosa. Essa é super, hiper, mega cheirosa. Ela tem um cheiro bem forte mesmo, que é essa daqui, ó. Que é a Manteiga Ghee Nutrição da Lola Cosmetics. Essa máscara aqui é maravilhosa, gente. Essa máscara aqui é uma máscara bem potente, tá? De nutrição. Ela é assim, ó. Ela é branquinha. Ela não é muito consistente. Ela vai, se você deixar assim, ela vai cair. Gente, ela tem um cheiro muito forte, tá? De abacaxi. Ela é muito cheirosa mesmo. Cheiro muito forte, gente. Então, ela é maravilhosa aí, né? Principalmente aí pra usar após as aplicações de ENE. E ela trata muito o cabelo. Tem resenha dela aqui também no canal. Vou ver se eu deixo pra vocês aqui no box de descrição, tá? Aqui no, na descrição do vídeo.
E ela é maravilhosa, tá? Ela fala aqui que ela tem abacaxi, manteiga de bacuri. Ela é nutrição. Então, é uma máscara aí super cheirosa, super potente, que vale muito a pena. Essa daqui ela não é tão baratinha, mas vale cada centavo, gente. É uma máscara aí que trata muito cabelo. O cabelo aí, ela tira o cabelo aí do fundo do poço. Máscara perfeita. Então, é mais uma máscara que eu indico pra vocês. Essa aqui é muito cheirosa e que, essa aqui, né, sem comentários, doa muito tratamento no cabelo. É maravilhosa. E agora, gente, mais uma máscara. Essa ela é bem baratinha, né? Uma máscara aí bem baratex mesmo, daquelas aí, né, popular mesmo, que é essa máscara aqui da Scala, que é a Divino Potinho. Gente, essa máscara aqui é muito cheirosa. Olha, tem um cheirinho muito gostoso, bem perfumada mesmo. Ela é assim, a minha já tá lá no finzinho também, já está acabando. Gosto muito dela, gente. Ela é uma máscara aí também, né, que ela fala aqui que ela contém óleo de coco, linhaça, brilho e força. É uma máscara aí, né, que ela tem uma ação condicionante. Ela não é aquela máscara que vai tratar os fios, né, que vai recuperar cabelo danificado, mas sim, é uma máscara aí, né, que você pode usar na sua etapa de hidratação do seu cronograma capilar. É uma máscara aí que ela dá até uma pegada de nutrição, que ela contém, né, mais óleos. Aqui ela contém óleo de coco e linhaça. Aqui ela fala, né, que ela é para cabelos ondulados, cacheados, crespos e espessos, mas não tenho isso, né, eu uso, porque é só uma máscara de tratamento, então não vai cachear o cabelo, não vai, né, mudar nada, ela vai apenas tratar. E eu gosto muito, gente, é muito cheirosa mesmo. Eu amei o cheirinho dessa máscara. É uma das máscaras mais cheirosas da Scala, então ela é muito boa, assim, pra você estar aplicando aí após o enem. E agora, gente, mais uma máscara. É uma máscara aí também da Lula Cosméticos. A Lula Cosméticos, né? As máscaras da Lula geralmente são muito cheirosas, tratam muito o cabelo. Eu amo, né, essa marca. E essa daqui também não é diferente, que é a Argan Oil da Lula. Ela fala aqui que ela é uma máscara reconstrutora, tá? Mas eu já falei dela aqui pra vocês no canal outras vezes. Ela é aquele tipo de máscara reconstrutora, mas que ela não deixa o cabelo pesado, não deixa o cabelo rígido. Ela deixa o cabelo bem soltinho, com muito brilho, gente. É uma máscara aí muito boa. Ela fala aqui que ela é para cabelos danificados. Ela é rica em óleo de argan, com proteína de arroz, livre de conservante. Ela é muito boa. Ela é assim, amarelinha, ó. Ela é amarelinha. Ai, gente, o cheirinho dela é maravilhoso. E sim, o cheirinho dela fica no cabelo, muito perfumada. E também é uma máscara aí que trata muito os fios, gente. Trata muito, tá? Ela dá um resultado aí de nutri reconstrução, uma pegada de hidratação. É muito boa. Eu amo o efeito dessa máscara no meu cabelo e gosto muito. Então, ela é maravilhosa também para você usar aí após as aplicações de muito cheirosa. E agora, gente, mais uma máscara também que eu amo, que eu gosto muito. É uma máscara muito cheirosa, que também trata muito o cabelo. Que é essa máscara aqui, ó, da Inoata, que é a Blends rica em vitamina C. Essa máscara também tem resenha no canal dela, da linha completa do shampoo, condicionador e a máscara. E ela é assim, ó, a minha também já está, né, lá no fim. Ai, gente, que cheiro. Você abre assim, o cheiro já exala, assim, é muito cheirosa mesmo. O cheirinho também fica no cabelo. E ela é uma máscara que trata muito o cabelo também. Ela fala aqui que ela é uma máscara de hidratação, que ela contém coco, abacate e argan, mas no meu cabelo ela dá um resultado de hidronutrição, tá? Ela hidrata muito, deixa o cabelo bem levinho, bem soltinho, com muito brilho e também com uma pegada de nutrição. Então, é uma máscara aí perfeita para você usar aí após as aplicações de enem. Eu uso ela muito, gente, após as aplicações de enem. Gosto muito dela, uso bastante. Eu costumo usar a linha completa, o cabelo fica muito cheiroso, tipo, eu amo. E agora a última, mas não menos importante, é uma máscara também que eu falo dela muito aqui no canal, já mostrei várias vezes pra vocês, que ela é cheirosa, ela trata o cabelo, ela fortalece o cabelo, ajuda no crescimento, enfim, é maravilhosa, que é a máscara Cresce Cabelo da Forever Liss. Gente, muito boa, tá? Ajuda muito aí, no crescimento do cabelo, no fortalecimento, e é uma máscara muito cheirosa, gente. Essa máscara aqui, ai, que cheiro. Ela tem um cheiro maravilhoso e esse cheirinho fica no cabelo por dias. Se você lavar o cabelo com ela hoje, né, fez o tratamento, aí vamos lá que você não lava o cabelo amanhã, nem depois de amanhã, seu cabelo vai ficar cheiroso, porque ela, o cheiro fica no cabelo mesmo. É uma máscara que eu super indico pra você, tá bom? Vai deixar o seu cabelo cheiroso, vai tratar o seu cabelo, enfim, é tudo de bom. Mas então é isso, meus amores. Então,
Esse foi o vídeo, essas foram as máscaras aí que eu trouxe pra vocês, tá bom? Máscaras aí super cheirosas, que vão tratar o seu cabelo após as aplicações de NE. Mas também pra você que não é alisada, que quer usar qualquer uma dessas, você pode usar tranquilamente, que são máscaras aí maravilhosas, que vão tratar muito o seu cabelo. Mas principalmente aí pras meninas alisadas, que se incomodam com o cheiro de NE, que querem aí usar produtos cheirosos, essas máscaras aí, todas elas são muito cheirosas, e vai ainda deixar seu cabelo muito cheiroso, muito perfumado e muito bem tratado. Então, espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Então, ó, comenta aí se você já usou uma dessas máscaras, se você usa, qual é a máscara aí, ou produto que você acha muito cheiroso, se você ama usar aí após as aplicações de NE. Comenta aí que eu vou amar saber, ok? Então, ó, um super beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!